E aí, pessoal, tudo bem? Vamos hoje estudar mais um pouco de inglês. Vocês estão prontos? E eu espero que sim. O assunto de hoje é o present perfect. Isso, aquele que lembra vocês aquela terceira coluna de verbos, não é isso? No caso dos verbos irregulares, é claro. Você tem a primeira coluna, que eu uso para fazer o presente ou present continuous. Eu tenho a segunda coluna, que eu uso para fazer o simple past, e eu tenho a terceira coluna, que eu uso para fazer o present perfect e algumas outras coisinhas também. Mas hoje nós vamos, não vamos estar estudando estas coisinhas. Nós vamos estar vendo o present perfect. Eu gostaria que vocês acompanhassem atentamente alguns exemplos. Olhem lá. My grandfather has recovered from his illness. Meu avô recuperou-se de sua doença. Mary and her sister have started a new job. Mary e sua irmã começaram um novo emprego. Um novo trabalho. Has recovered e has started são o tempo present perfect. Então, quando eu digo meu avô recuperou-se, eu não estou dizendo quando isso aconteceu. É um tipo de passado que eu estou expressando, mas eu não especifico quando aconteceu. Quando eu digo they have started a new job, elas começaram um novo emprego, um novo trabalho, eu estou fazendo um anúncio, eu estou dizendo para você algumas notícias, estou te contando algumas notícias. Então, estes são dois usos específicos ou dois usos típicos do present perfect. Nós usamos o present perfect quando não nos referimos claramente em que tempo alguma coisa aconteceu no passado ou quando nós estamos dando uma notícia. Você percebeu que eu preciso usar os auxiliares have or has mais o participio passado do verbo. Vamos dar uma olhadinha nisso? I have already been to London. Eu já estive em Londres. Already também é um advérbio típico do present perfect. Already, já. E notem que ao utilizar have been junto com already, o sentido é de passado também. I have already been, eu já estive, só não estou comunicando quando. She hasn't been to London yet. She hasn't been to London yet. Ela ainda não esteve em Londres. E é o ainda, que está lá no fim da frase. Eu utilizo no fim da frase. Hasn't been. Você observa o auxiliar, negando, e novamente o been, que é o particípio passado do verbo to be. They have studied hard since yesterday. They have studied hard since yesterday. They have studied. Aí nós estamos utilizando o passado ou o participio passado regular do verbo study. Então o verbo study é regular no participio passado I e ed nele, não é? Termina em y junto de consoante. E o uso do since desde since yesterday, desde ontem. Esse since também é um advérbio tipicamente usado no present perfect. She has lived. In the same house for years. She has lived in the same house for years. Has lived, participio passado, present perfect, do verbo live, que é regular, recebendo um desenho ali no final. Então, ela mora na mesma casa há anos. For years. Vocês notaram que esse for years, há anos, me obriga a compreender essa frase como se fosse um presente? Ela mora na mesma casa há anos? Vamos ver mais um exemplo. I have never tried frogs. I have never tried frogs. Eu nunca experimentei rãs. Never, nunca, usado no meio da composição do present perfect. Have e tried. Tried, um verbo regular, termina com y, substituo por ied e o sentido é nunca tentei, nunca experimentei rãs. Observamos então, e esse tempo present perfect ele é muito peculiar, não é? Ora ele pode ser entendido como presente, ora ele pode ser entendido como passado. Então quando eu digo I have worked for many hours, então eu posso entender como eu tenho trabalhado há muitas horas, ou então eu trabalho há muitas horas, ou então eu estou trabalhando há muitas horas. Ao passo que se eu digo I have worked since 8 o'clock, é, eu tenho trabalhado desde as oito. Ou eu trabalhei desde as oito. Você precisa compreender o que está acontecendo no contexto, porque em inglês ele tem as suas particularidades, o present perfect. Mas ao entendermos, ao fazermos a nossa transferência para um entendimento, ele pode transitar entre um passado meio impreciso e até mesmo algo que está acontecendo desde lá do passado até o presente. Vamos acompanhar mais alguns exemplos? Have you ever visited India? Have you ever visited India? Você já visitou a Índia? Você já visitou a Índia? Ever é o advérbio utilizado nessa pergunta. Notem a inversão né, do auxiliar have na frente do sujeito you. Como eu faço com o verbo to be? Como eu faço com o do irás? Eu inverto, coloco o auxiliar na frente do sujeito e utilizo a palavra ever, que aí tem sentido de já. Alguma vez na vida você já visitou a Índia? Has he ever fought in a war? Has he ever fought in a war? Ele já lutou numa guerra. Ele já lutou numa guerra. Notem o uso do auxiliar has na frente do sujeito he. Ever funcionando como alguma vez na vida, já. E o fought, participio passado do verbo fight. So, vocês notaram que o present perfect também utiliza os verbos regulares ou irregulares. Nós precisamos ter essa noção também. Acompanhe como é que funciona. Let's see an example. Visit presente, visited passado e visited participio. Enjoy presente, enjoyed passado, enjoyed participio. No caso dos verbos regulares, o passado e o participio são iguais. Go went Gone. Cost, cost, cost. Go, o passado went e o particípio passado gone. É um verbo que muda nas suas três formas do presente, passado e particípio. É um verbo irregular. Cost, cost, cost. É um verbo idêntico em termos de pronúncia, em termos de grafia, no presente, no passado e no participio mas ele também é irregular. Para que então um verbo seja irregular, basta que ele não siga a regrinha do ed no final. Se seguir a regrinha do ed no final, é um verbo regular. Se não, ele é um verbo irregular. Mesmo no caso do cost, que não muda, mas ele é irregular. Ele tem forma própria. Let's see some more examples. He's had good grades because he's an apple polisher. His had good grades. Ele teve boas notas. Because he's an apple polisher. Porque ele é um bajulador. His had. Ele teve. Notem que aquele apóstrofe S ali do lado do he não é o verbo to be. E sim a abreviação, a contração do auxiliar has. Como eu sei disso? Porque não é seguido por um verbo com ing. Eu tenho had, que é o particípio passado do verbo have. Então ele teve boas notas, ele conseguiu boas notas, porque é um bajulador, a apple polisher, alguém que pole a maçã dos outros. Ou seja, o popular puxa-saco. I have expected a decision for donkey's ears. I have expected, expected, participio do verbo expect, regular com ed. Então eu espero uma decisão há muito Tempo. Donkey's ears é uma expressão idiomática em inglês que significa há muito tempo. I have expected a decision for donkey's ears. They have earmarked this building for students' activities. Eles marcaram, reservaram. Earmarked é marcar na orelha, como você faz com o gado colocando uma plaquinha. Vocês já viram isso? Então eles marcaram na orelha, ou seja, reservaram este novo prédio para atividades de alunos, atividades estudantis. your mark também é um verbo regular, terminando com ed. Have é o auxiliar do present perfect. Vimos muitos exemplos, não foi mesmo? Now vamos ver como é que funciona num texto. My name is Jason and I have written this web page to introduce myself. I've always been a work hard, play hard kind of guy. I grew up in Idaho and my family did a lot of adventure sports like rock climbing and whitewater rafting. Lately, people have named these activities extreme sports, but to me they've always seemed just like normal fun and I love skydiving. Since I got married last year, my wife has practiced skydiving with me. She has learned very fast and hasn't had any fear. Vocês viram o texto? Já descobriram sobre o que é? Extreme sports, né? Esportes extremos, esportes radicais. Acompanhe agora o que eu havia destacado que é o present perfect. Let's go. My name is Jason and I have written. Eu tenho escrito ou eu escrevi. Você vai entender conforme for mais apropriado no texto. This web page to introduce myself. I've always been. Always, sempre. I've é a contração de I have. Eu sempre fui. Ou eu tenho sempre sido. Ou eu sempre fui. É o present perfect. Mais adiante, nós temos lately. People have named these activities. Ultimamente, as pessoas têm chamado. Estas atividades. As pessoas chamam estas atividades. As pessoas chamaram estas atividades. As três traduções ou os três entendimentos são possíveis aí. But to me, they've always seemed. Mas para mim, they've always seemed. Elas, they, são as atividades. Abreviando have, apóstrofe v. They've always seemed. Verbo regular, seemed. Always, sempre. Então elas sempre pareceram. Elas sempre pareceram. Parece que o always aí me força a entender como um passado. Algo que começou lá atrás e vale até hoje. E mais adiante. My wife has practiced. My wife has practiced. Minha esposa tem praticado. My wife equivale a she, o auxiliar é has. Minha esposa tem praticado skydiving. E mais adiante, she has learned very fast. Ela tem aprendido muito rápido. Ou melhor ainda, ela aprendeu muito rápido. Ou ainda, ela aprende muito rápido. Eu posso estar me referindo a um processo que começou no passado e vem até agora. And hasn't had any fear. E não teve medo nenhum. Hasn't, negativa, had any fear. Percebemos então que para compreender o present perfect, eu preciso ter a noção da construção have ou has, mais o participio passado que pode ser regular ou irregular. E os advérbios, lately, since, for, already, yet, que vão me dar as dicas se eu estou falando de uma ação no presente, que vem de lá do passado e dura até agora, ou se é uma ação no passado remoto que nós não sabemos direito quando aconteceu. Okidoki, eu acho que até aí deu para vocês aprenderem a compreender. Na. Próxima aula, temos mais. See you. Bye-bye.